close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on salve pessoal, eu sou o Douglas, seja muito bem-vindo aqui no Douglas na Gringa. É, aqui eu costumo dizer que vocês veem o que a mídia não mostra. Vídeo de hoje, mais um vídeo aqui do Dub Fiction Espanha, aqui na cidade de Salamanca, que vocês vão estar acompanhando mais belos projetos espanhóis e portugueses aqui. Peço para você um favorzinho, você que não é inscrito no canal ainda, larga de ser teimoso, fortalece nós aí, tá crescendo, continuar trazendo esses conteúdos aqui de muito carro automotivo aqui, Portugal, Espanha, tem aqui no canal, tem carro da França, da Suíça, de Luxemburgo, de muito lugar, e futuramente do Brasil também. Então bora fortalecer para nós continuar crescendo, continuar trazendo esse conteúdo aí. Bora lá pro vídeo. Pode falar o que for, mas é só aqui no Douglas na Gringa que você vê esses carros aqui, esses projetos. Ninguém mais mostra nos eventos que nem eu mostro assim, indo carro por carro. Posso passar aí sem falar de um ou outro, mas você vê todos os carros aqui do evento e vê esses projetos exclusivos, na onde você viu um Golf 5 na cor salmão, meu irmão. Você é louco, velho. Vai tomando. O bagulho é bravo demais, filho. Você tá doido, filho. Eu nunca vi um bagulho desse aqui. É animal, filho. É animal. O bagulho é nervoso demais, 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 filho. Você é louco. Olha isso. Caraca, filho. Só eu me empolguei assim, ou vocês também vêm num bagulho diferente desse aí, vocês ficam empolgados também. Aqui, Fê, é o trechinho dos carros coloridos, salmão, verde, azul, tem a Audi amarela e vermelha ali também. Pesada, pesada, mas vamos lá, vamos seguir aqui, vamos aqui pra essa Audi aqui, olha a cor dela também, Fê, diferente demais, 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 olha isso. Falar a verdade, o bagulho é brutal. Eu só tinha visto projeto assim na internet com placa da Alemanha, e eu tô vendo hoje aqui na Espanha um projetinho, uma Audi dessa, cara. O bagulho é pesado. Eu não sei se no vídeo vocês conseguem ver, cara, o tanto que é bonita essa Audi aqui, cara. Dando até uma claridade maior aqui pra ver se vocês conseguem ver. O bagulho é muito arrojado mesmo. Olha aqui na traseira. Essa Audi é pesada, pesada. Muito, muito, muito bonita mesmo, filho. Que nem esse Golf aqui. Diferente também, olha a cor dele, filho. Olha a cor dele também. Nem vou falar nada, vou meter a música. Sessão colorida do Dub Fiction. Golf azul, Golf salmão, Audi verde, Audi vermelho e amarelo. E aqui, filho,
Bolinha. Olha o polo ali, meu irmão. Você é louco. Olha o polinho aí, filho. Vai tomando aí, ó. Você que me segue, Renato. Você aí, o Nese da Favela Extense. Olha aí, filho, pra vocês fazendo o polo de vocês aí. Você é louco? O bagulho é bonito demais, filho. Diferente. Muito top. Olha a lanterninha traseira, verde. Carro pequenininho, filho. Olha aí. Ficou muito, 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 muito top. Aqui, filho, olha aí. Nunca tinha visto esse carro aqui da Renault. Ser sincero com você, nunca vi esse carro aqui da Renault. Mas um belo projeto. Pra quem me segue, já sabe que eu sou brasileiro aí, já até pelo modo de falar. A Renault no Brasil saiu pouquíssimos modelos de carro, que muito carro eu não conheço. E às vezes eu começo a comentar algumas gafas também aí, porque eu não conheço. Golf 1, Golf 2, essas coisas não saiu no Brasil, muito carro não saiu no Brasil, então eu acabo por estar errando aqui. Aqui, ó, vamos virando, Golf 3, isso aqui saiu lá, sim. BMW, mano. BMW, tá no fio da navalha essa BMW, hein? Quer cambagem negativa, tome cambagem, mas tome dinheiro para gastar em arrumando pneu aí, que o bagulho não deve dar nem 1000 km com um jogo de pneu na traseira, filho. Aqui mais um carro aqui, ó, com roda de Alfa Romeo, uma Audi, filho. Já tinha visto Seat com roda dessa aqui, mas não uma Audi. Eu vou virar para esse lado aqui para mostrar esse Clio, que é pesado. Vou confessar para vocês que eu era doido para ver um Clio pessoalmente montado, já tinha visto na internet e achei muito top, mas nunca tinha visto nenhum montado. E hoje estou vendo aqui pessoalmente, o bagulho fica top e é poucas pessoas que montam. O carro fica muito diferente, cara. É um carro que tem o ar esportivo. Se liga! Verdade, é ou não é bonito esse carro? Vou te falar, externamente, esteticamente, ele tá original. Só gente trocada no Brasil não saiu um carro desse. Eu não sei como, não sei como. O bagulho é muito top, muito esportivo. Internamente, os vidros agora tá fechado, mas eu tinha visto ele aberto. Vamos ver se no próximo vídeo eu consigo mostrar para vocês. Ele modificou todo, ficou muito top. Mas esse carro, externamente, ele é muito esportivo. Eu acho que é um carro que faria muito sucesso no Brasil. Infelizmente, não saiu. Vamos virando aqui, BMW. Ali tem muita malta ali, ó. Vocês podem ver. Eu não vou estar mostrando hoje então esses carros que estão aqui. Depois eu mostro no vídeo de amanhã, no segundo dia do evento. Vamos ali, ó. Golf 3, filho. Olha aí, vai tomando, filho. Eu acho isso aqui muito giro, para ser sincero com vocês, eu gosto disso aqui na traseira do Golf. E esse aqui, filho, olha o teto, olha o tamanho do teto. O cara meteu um teto de ponta a ponta, meu irmão, e abre a frente e a traseira. Isso aqui é pique o teto do Golf 7, se eu não me engano. Posso estar falando besteira, mas acho que vai ser o teto do Golf 7. Aqui vamos com o Seat, que é bonito demais também, ó, fosco. As BBS ali, ó. Muito, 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 muito bonito mesmo. Na fixa, esse aí. E a sessão aqui, colorido, continua. Nós vamos virar aqui, Sirocão, filho. Verde. Olha aí. Perfect.
É mais um carro, eu sei que é redundante ficar falando, mas é mais um carro que eu gostaria que tivesse saído no Brasil e também não saiu. Por quê? Aqui a malta aí cuida muito bem do carro, você vê os carros, é muito top, bem cuidadinho, mas é no limite do esporte. No Brasil, nós é meio doido, você sabe que nós é meio doido, quem acompanha os youtubers brasileiros aí sabe que corta tudo. Eu gostava de ver um carro desse aqui cortado, encostado no chão, 00, nem os caras fazem lá o bagulho. É bonito demais assim. Imagina todo cortado, jantes lá dentro. Isso é louco. O bagulho ia ficar bonito demais, demais, demais. Vamos dar sequência aqui. Vamos aqui. BMW, descapotável. Olha aí, mais um belo projeto aqui. Tem moto acelerando lá fora. Tem moto acelerando lá fora. Ah, tá aí até o Instagram do rapaz aí, Palácios E46, é, underscore E46. Uma bela BMW. Virando aqui, Golf R32, 2.5, se for R32, 2.5, no mínimo acho que é 250 cavalos de origem. A malta saiu aqui, onde estava cheio de gente, eles saíram, agora é para me mostrar ali, ó, BMW descapotável, outra BMW fechada ali, vou dar uma passadinha para estar mostrando para vocês. Você tá doido, pai, você tá doido, filho, olha isso, bagulho é bom, demais, demais, dó aqui de gastar pneu não, o bagulho é na cambagem puxado no limite, não deve durar nada, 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 nada os pneus, as cambagens é muito negativa, não sei se vocês estão conseguindo perceber aí nos vídeos, mas é um carro mais top que o outro. Outro Seat aqui, é esse aqui nessa gente. Peço pra você agora, por favor, comenta aí se vocês acham que o Golfão ia ficar bem nessa gente aí, eu tô querendo mudar o que eu tava na minha cabeça de pôr, já que o carro atrasou pra caramba, e tava pensando em pôr essa jantes que eu vou mostrar pra vocês. Põe aí se vocês acham que ia ficar legal. Essa jantes aqui eu tava doido, tá me coçando, filho, pôr uma jantes dessa aqui no podrão. Quero que você me fala aí se você ia achar se fica bonito ou não, filho. Olha isso, você tá doido. Olha esse Seat Leão, meu. Olha a traseira. E o brilho. Agora vamos virando aqui, chegando aqui, ó, aqui atrás. Pessoal de Portugal, Golfão de Portugal, vocês já conhecem o canal. Tem alguns carros aqui de Portugal, muitos deles vocês vão estar acompanhando novamente aqui. O homem é doido, anda assim na fixa, filho. Já falei já algumas vezes pra ele, o bagulho é baixo demais. Ele rodou, filho, no mínimo uns 300 km pra estar aqui nessa altura. Vamos baixar aqui, vocês vão ver a altura que ele veio pra cá. No mínimo 300 km
desse jeito aqui. É ou não é? Doido homem, filho. Você é louco? 300 km desse jeito. Aqui do lado, aqui, ó. Mercedes estava no top do summer, filho. Mercedes aí. I feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Os moleque é ousado, monta um projetinho aí diferente. Vamos virando aqui, Mercedes aí, eu nunca tinha visto uma Mercedes dessa cor aqui, vermelhão, deve ter sido pintado com essas jantes aí, mais um belo carro aqui, BMW, tem... Rapaziada, eu vou falar que tem muito carro aqui, acho que vai ser um pouco difícil estar mostrando todos os carros aqui. Tô me esforçando pra estar mostrando, mas tem muito carro aqui. Acho que tem muito bom pra estar mostrando. Então vamos rodar aqui, vou pôr a música, vocês vão ver. Believe in ceilings, I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight. Yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be with it. I live life for the fight. Yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be with it. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got... Vamos dar sequência aqui, filho. Olha aí, mais um. Você, Joãozinho, que entende? Isso aqui é Cupra mesmo ou é fake news? É Cupra. É Cupra mesmo? Aí. Joãozinho falou que é Cupra mesmo, então é Cupra. Não é fake news, não. Não é que nem nós falamos no Brasil, traveco, filho. Quando nós falamos no Brasil, traveco, é o quê? O carro é um e os caras montam outro para-choque, as coisas. Esse aqui é Cupra mesmo, filho. Aí. Vai tomando. O bagulho é que é bonito demais, demais, demais. Aqui, vamos chegando aqui, filho. O Skoda que é da para-chocada, meu irmão. Olha. Dois áudios aí, ó. Um tá saindo, já indo embora, um diferente do outro, até a frente é diferente, não deu agora pra mostrar, vou tentar mostrar a diferença de um para o outro, mas basicamente, quatro portas, duas portas, o lip na frente, a grade, são tudo diferente um do outro. Bora já, chegando aqui pra esse lado, nós vamos chegando aqui, mais um carro português aqui presente, a Audi do Hugo aqui, tá presente aqui. Ele aqui, filho, que acabou tendo aí imprevisto no caminho, perdeu um pneu aí, mas graças a Deus conseguiu chegar, tá aqui presente. Aqui, como eu tava falando, a Audi aqui, filho, pesada, Portugal. Rapaz, aqui é do Abusadamente, filho, Abusadamente. Aí tá aí no evento aí, mais um evento aí que eu falei pra vocês no outro vídeo aí, dia 8, 9 de outubro, filho. Aqui, essa Audi, que também já foi aí ao ar no canal, estava presente no Braga Car Show Tuning
lá na cidade de Braga, filho, e eu filmei. A Audi da para-chocada também, filho. Tem muito carro aqui, ó. Tem. Nós vamos chegando ao final do dia. Muita malta já foi embora. Alguns carros vão ficar por aqui. Deixar o carro aqui. Alguns vão acampar aqui. Mas tem muita pessoa ainda, mesmo sendo o final do dia aqui, filho. Olha o tamanho dessa barca, filho. Da Skoda. Parece muito com a Tiguan. Quem não sabe, quem não conhece, no Brasil, Skoda não tem, mas é do mesmo chassi do que a Volks. Aqui as lojas, geralmente, da Volks é junto com a Skoda, parece muito com a Tiguan, filho. Carro aqui, essas barcas é pesado, é tá na gringa. Olha isso aqui também. O bagulho é pesado aqui, filho. Os caras aqui, ó, já deixou até coberto com capa aqui o carro, ó. Olha aí, filho. Você tá doido? É muito carro, cara. É muito carro. Audi aqui, ó. Golf lá atrás. Vamos dar um zoomzinho ali pra tá mostrando aquele Golf lá, ó. O pessoal ali, eu quero tá mostrando o pessoal. Audi aqui, a cor diferente dessa Audi também. BMW, Golf, New Beetle, filho. Difícil de ver montado aqui. Difícil de ver montado. Vamos ser sinceros. No Brasil, o pessoal gosta muito desse carro. Você que é de Portugal aí, ou de Espanha, aqui, ó. O pessoal no Brasil gosta muito desse carro. E aqui eu não vejo quase montado, cara. Olha aí. Eu te falo que quase não vejo, é o primeiro que eu vejo montado. Vocês puderam ver a interna vermelha, o bagulho é diferente. Aqui mais um carro, ó, diferente também. Vocês podem tá vendo aí. Tem muito carro aqui, né? Não vou ficar dando ênfase em todos os carros, senão fica repetitivo por causa de amanhã. Aqui nós vamos chegando mais um projetinho de Portugal presente aqui no evento. Um Golf, cara. É, meu amigo. Mais um Golf aqui, ó, presente. Esse aqui, ó. Se liga só, mais um. De Portugal pra cá, o bagulho é zero, hein, filho? Olha aí. Olha a interna. Zero, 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 zero. O bagulho tudo novinho, novinho, cara. Pode ter certeza que tá muito bem cuidado aqui, filho. BBS, como manda ali. O meu amigo aí, Rodrigo, deve tá doidinho vendo aqui, filho. Ele é apaixonado por esses Golf. Olha o detalhe da cor. Tá no trato, filho. Tá no trato aí. Outra aqui também, ó. Projetinho aí de Portugal, o proprietário aí, ó. Sendo muito gentil mostrando. Olha a interna, filho. Os caras cuidam demais do carro, meu irmão. Olha aí.
bagulho novinho, novinho, novinho. Olha no detalhe, isso é louco, filho. Esse carro aqui tava presente aí no Summer aí também, tava presente agora aqui, os caras vêm de longe, filho, pra tá aqui. O bagulho é baixo, é bonito, demais, demais, olha o detalhe aqui no vidro, isso é louco. Portugal sendo muito bem representado aqui na Espanha pela rapaziada aí. Vamos dando sequência aqui, chegando aqui mais um Golf Piroi na para-chocada. Over the edge, feel like I'm floating through the air. I felt it's paid for, all is said and done. Já vamos chegando aqui ao fim aqui desse trecho aqui do evento, ó. Arrumar aqui uma Eclipse aí também. Carro muito difícil de ver montado aqui com largador. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês. O dono não teve muita sorte não, filho. Partiu o pneu vindo pra cá. Olha o estado que chegou aqui. Teve que colocar as jantes ali reserva. Dos dois lados, cara. Dos dois lados acabou por acontecer isso. Não sei se ele já arrumou desse lado, mas ó, já consegui um pneu, arrumou desse lado, mas do outro lado também. Deu ruim pro homem. BMW aqui, a Eclipse que eu falei pra vocês. Esses carros que eu acabei já mostrando pra vocês no primeiro vídeo aí. Tem muito carro bonito aqui. Não sei se eu cheguei a falar, será do carro do Joãozinho aqui, a BMW, se eu não falei, eu vou falar aqui, ó. BMW do Joãozinho, vídeo aí no canal dela, o bagulho, na onde passa, chama muito atenção. Então, vou finalizando aqui, mais um vídeo aqui do evento, aqui no sábado, do Fiction Espanha. Espero que vocês tenham gostado. Teve alguns carros que estiveram presentes hoje, mas eu acabei não filmando, saíram cedo aqui do evento, né? Carros de Portugal, carros do Thiago, do Ives, outros carros. Acabaram saindo antes, eu não consegui tá filmando, mas fica aqui a imagem do último carro que acho que ficou faltando estar tá mostrando para vocês nesse sábado aqui do Dubi Fiction. Mais um belo projetinho aí. Beleza? Peço pra vocês, deixa aquele like monstro, fortalece aí nós continuar crescendo, continuar trazendo muito conteúdo automotivo aqui pra vocês aqui da Europa. Não vou falar nem em Portugal, porque agora nós já passamos aí da fronteira, filho. Muito conteúdo aqui automotivo aqui da Europa pra vocês aí, tanto seja aqui de Portugal, seja do Brasil, aqui próprio da Espanha. Já tem muito espanhol me seguindo, eu já passei perreio aí. Tô me esforçando para aprender a falar espanhol, mas não quero pagar mico aqui tentando falar agora. Deixa eu aprender e aí eu começo também a falar algumas coisas em espanhol para o público espanhol. Beleza? Forte abraço a todos vocês e até o próximo vídeo direto aqui do Dubi Fiction Espanha.